somos dois auxiliares do Cuca, né? Eu e o Cuquinha. A gente costuma dizer que é um braço direito, o outro é o braço esquerdo dele. Mas é... O treinador, né, em geral, ele tem que estar sempre tranquilo montar a equipe, né? Então, as partes que cabem a gente, a gente está sempre no dia a dia cuidando dos jogadores, né? É um plantel grande, então você tem que motivá-lo todos. Todos os jogadores têm que estar bem motivados. A gente tem que estudar bastante os adversários. Depois que a gente estuda, passa para o Cuca. E aí sim que a gente começa a montar a equipe para os jogos. É bom, além de irmão dele, eu sou auxiliar dele desde 99, quando a gente começou. Então há 16 anos aproximadamente eu trabalho junto com ele. Sou, acredito eu, o homem de confiança dele fora do gramado. E eu tento fazer o melhor, por isso a relação da gente não é só como irmão, como profissional também. Eu sou o preparador físico, minha função principal é cuidar da preparação física dos atletas, treiná-los fisicamente, cuidar da parte de fortalecimento muscular, melhora de resistência, ganho de velocidade, associando os treinamentos que nós fazemos aos treinamentos técnico-táticos. Infelizmente, né, a gente saiu do Campeonato Paulista, né, mas vamos aproveitar bastante esse tempo. É um tempo de preparação, né, da parte física, parte técnica. E é uma coisa muito importante para que comece um bom brasileiro. Então essa primeira semana foi uma parte mais física, né, com o Omar, a equipe dele. E está dando um subsídio muito bom para que agora, nessa segunda semana aqui em Atibaia, a gente possa fazer um trabalho técnico, né, visando o time propriamente dito, né? Vantagem, não sei se é, mas que vai ser bem aproveitada, com certeza. No nosso caso, é raro ter um tempo assim para poder trabalhar, 15, 20 dias. Então a gente vai usar da melhor forma possível, poder tirar tudo que o jogador pode dar, né? Não só dentro do campo, como a gente conhecer eles fora também, que é muito importante. E eu tenho certeza que com isso a gente vai entrar no Campeonato Brasileiro com uma força talvez melhor e maior que muitos concorrentes da gente. Recuperar a forma física de alguns atletas. Muitos jogos fazem o atleta se destreinar em algumas capacidades físicas, então essa recuperação é importante. Além disso, melhorar e fazer alguns ajustes na capacidade, na resistência de alguns atletas que vinham jogando menos e precisavam de uma carga de treinamento maior, o que não é possível quando tem jogos em sequência, porque o jogador sempre está na expectativa de ser relacionado para o jogo. Tem os dois lados. Um dos lados é esse, o lado positivo é o período de preparação, ele faz com que os atletas cheguem melhor treinados e com uma capacidade de recuperação durante o jogo, entre as jogadas, vai conseguir dar mais intensidade no jogo. O outro lado é que nós perdemos um pouquinho a nossa capacidade competitiva. A adrenalina, todo o processo de se preparar para o jogo e depois efetivamente jogar no nível competitivo, é só o jogo que traz. Tem os dois lados da moeda, mas nesse momento do início do Campeonato Brasileiro é mais positivo do que negativo. Olha, aqui tem todas as qualidades, né, possível, né? Você treina bem num campo, você tem uma recuperação boa, o grupo está sempre junto, né? Ou seja, o foco é realmente esse início de brasileiro. Então esse é o principal objetivo nosso. É uma semana de controle quase que absoluto dos atletas a respeito de controle de sono, de descanso, alimentação, para que eles possam render e dar mais qualidade no treinamento. É uma semana de treinamento de qualidade, diferente da semana anterior, que era uma semana de treinamento, de volume de treinamento, menos cuidado com a qualidade técnica do trabalho. Essa semana, o objetivo principal é a qualidade do trabalho e ter os atletas totalmente recuperados e bem
bem nutridos, bem alimentados, é muito importante. Além disso, né, que a gente faz observação, então a gente tem uma parte de estudo de números de jogadores. Então, durante toda a semana, a gente vai fazendo os trabalhos e a gente vai qualificando os jogadores. Ah, ele fez bons treinos, finalizou bem. E isso, às vezes, na dúvida do treinador, então ele opta pelo aquele que rendeu mais durante a semana nos trabalhos, né? E fora isso, também, a gente se preocupa muito com o adversário. Então, hoje o Palmeiras vai a campo sabendo tudo o que acontece do outro lado, tentando neutralizar as partes positivas, né? E jogar em cima daquilo que o time tem mais deficiência. Ajudam, lógico. Tudo que é vindo assim, mais mastigado pra gente, é melhor. Então, tem os analistas ali, os guris são tudo competentes. Então, tudo que vem ajuda bastante. E o Eudes, o Daniel, todos eles ajudam muito. E a verdade é que a gente tem que ajudar o Palmeiras a ganhar. Essa é a verdade. Os meninos já passam tudo, já bem detalhado, né? Todos os dados. Então hoje a gente, se não tem uma melhor, é uma das melhores do Brasil, né? De análise. E a gente usa bastante mesmo, bastante. E pode ter certeza que nesse campeonato a gente vai entrar sabendo de tudo que a gente precisa saber. E vamos buscar sempre a vitória, né? Que esse é o objetivo nosso aqui no Palmeiras. Uma equipe grande igual a nossa não pode estar muito tempo em jejum, né? De títulos brasileiros. Então o recado que a gente pode dar para a torcida é esse, é uma equipe que vai buscar o título, independente do que aconteça, mas sempre buscando a vitória. Vem pra Fã, nossa história de sucesso é a sua. Inscrições abertas.